de hoje eu trago uma ideia de como reaproveitar potes de margarina. Então, bora para o vídeo! Vou fazer uma marcação no fundo do pote e vou cortar. Você pode utilizar uma tesoura ou um estilete. Para decorar, eu vou passar em toda a volta do pote e na tampa com uma fita decorativa. Mas se você quiser, você pode pintar, colar tecido, EVA, fica aí ao seu critério. Cortei um pedaço de papelão que eu medi dentro do pote. Vou encapá-lo e colar. Colei na borda do pote uma tira de EVA. Passei cola no papelão e vou colar no pote. Vou passar cola nessa parte do papelão em cima e colar sobre a tampa. É bem prático, é só virar o pote e colar sobre a tampa. Por fim, eu colei um laço feito com tecido sobre o pote. Aqui a decoração fica ao seu critério. E olha só que lindo que ficou. Aqui eu vou utilizar como um porta-talheres. Mas se você quiser, pode utilizar como um vaso, um porta-treco. Fica aí ao seu critério. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, comenta aí embaixo no vídeo, porque eu estou curiosa para saber o que você achou dessa ideia. Deixe o seu like, compartilhe essa ideia nas suas redes sociais, inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito, me segue lá nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Bye, bye!